Alô, amigos da fisioterapia! Espero que se encontrem bem e é com enorme prazer que trago ao canal mais um vídeo para a playlist de curiosidades da fisioterapia. Portanto, fique até o final, deixe um like e a inscrição da inspiração, corrija essa postura torta e vem comigo! Você já ouviu falar de tendinite? Provavelmente a sua resposta será que sim. Seja você que tenha sido acometido por essa disfunção ou alguém que você conhece. Mas se eu te fizesse uma outra pergunta, você sabe o que é tendinite? O que você me responderia? Deixe nos comentários sobre o que você conhece a respeito desse assunto. Bom, para começar, vou falar um pouco sobre os tendões do nosso corpo. Os tendões são estruturas do sistema locomotor cuja função é dar apoio aos músculos, fazendo com que eles se prendam aos nossos ossos e dessa forma que obtemos os movimentos quando contraímos nossos músculos, permitindo que um indivíduo se movimente e realize atividades diversas. Quando uma pessoa é diagnosticada com tendinite, isso significa que um de seus tendões está passando por um processo inflamatório que pode ser causado por diversos motivos. A principal causa da tendinite é a lesão por esforço repetitivo, também chamada e popularmente conhecida de LER. Ela acontece quando a pessoa usa muito uma determinada parte do corpo, como os braços, que servem para escrever, a mão e digitar. Quando a pessoa realiza essas atividades em posições incorretas, não faz alongamentos para esticar os tendões e também não faz pausas, pode acabar desenvolvendo uma tendinite. É por conta desse esforço repetitivo que muitas vezes a tendinite acaba sendo classificada como uma doença ocupacional, capaz de fazer com que um indivíduo tenha que ficar com parte do corpo imobilizado ou totalmente afastado do trabalho até a inflamação cessar. Se não for tratada corretamente, a tendinite pode se tornar uma doença crônica, fazendo com que a pessoa sempre sinta dor naquele local, o que é bem desagradável. Além de ir desenvolvendo aos poucos uma atrofia muscular acompanhada de dificuldade para realizar movimentos e carregar peso naquela região específica do corpo afetada. Agora eu vou falar um pouco dos sintomas. Quais são os sintomas da tendinite, hein? O principal sintoma de tendinite é uma dor forte na região do corpo que está sendo afetada pela inflamação. Se você sente muita dor nos braços, por exemplo, depois de um dia inteiro de trabalho manual, você pode estar sofrendo de tendinite nos pulsos. Além da dor, os sintomas de tendinite incluem dor que irradia para outras partes do corpo, além da que está sendo afetada, dor que piora ao movimentar o local, dificuldade de movimento, inclusive com problemas ao fazer movimentos de coordenação motora fina que requerem precisão e delicadeza, espasmos musculares, dificuldade para carregar peso, problemas para fazer força e inchaço no local onde há dor, inclusive com sensação de calor e vermelhidão na região. Que lugares do corpo podem ter tendinite? Eu lhes pergunto. Bom, vamos conversar um pouco a respeito disso agora. De forma geral, onde há tendões pode haver tendinite. A tendinite nos pulsos é a modalidade mais comum, graças ao uso contínuo de computadores e aparelhos de celular. Por isso, onde quer que você esteja vendo esse vídeo, eu espero muito que você esteja com a postura correta, hein? A tendinite nos ombros também pode acontecer, geralmente como uma consequência da tendinite nos pulsos, já que o corpo compensa a dificuldade de movimento nos pulsos com o uso maior dos ombros. Ou seja, a tendinite é uma disfunção que deve ser tratada
para não acometer outras estruturas do corpo. Existe ainda a tendinite nas mãos, também facilitada pelo uso de computadores e pelos trabalhos manuais extensivos, como já citado antes. Essa condição também acontece nos membros inferiores, na forma de tendinite nos pés e de tendinite patelar, que afeta os joelhos e também pode ser chamada de joelho do saltador. Como é o tratamento da tendinite? Eu lhes pergunto agora. O primeiro tratamento de tendinite é feito com o uso de analgésicos e anti-inflamatórios, que auxiliam no combate da dor do paciente. Para evitar maiores complicações, os médicos podem indicar a imobilização da área afetada pela tendinite, como o uso de tipóias, talas e até mesmo gesso, que deixam a região sem nenhum movimento para que o tendão passe por completo pelo processo de desinflamação. Aplicações de gelo no local afetado pela tendinite também auxiliam o processo de recuperação. Geralmente, o tratamento da tendinite segue mesmo após o alívio das dores, por meio de sessões de fisioterapia que visam fortalecer os tendões e reestabelecer os movimentos da região, evitando problemas futuros, é claro. O paciente que foi diagnosticado com a tendinite deverá observar bem sua ergonomia e fazer alterações posturais na sua rotina, como alongamentos que devem ser feitos antes do início do turno de trabalho, com o objetivo de conseguir uma maior qualidade de vida. Então fique atento à tendinite e não deixe essa disfunção pegar você, hein? Na descrição deste vídeo estão alguns links de outros vídeos do canal voltados para a fisioterapia. Caso você tenha interesse nessa área, não deixe de conferi-los. Consulte sempre profissionais da saúde para fazer uma avaliação e dar início à busca pela qualidade de vida, se necessário. E oriente pessoas próximas a você que apresentarem sintomas que possam ser sinal de tendinite. E agora eu gostaria de saber o que você achou deste conteúdo. Caso ele tenha lhe trazido novas informações e conhecimentos, retribua com um like e a sua inscrição. E não se esqueça que no card agora aparece para você o link que te leva direto para o vídeo anterior. E na descrição deste vídeo existe uma lista de links das playlists aqui do canal. Bom, meus queridos, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e tchau!